Você tem uma opinião, seu pai tem outra. Então fala alguma coisa, desembucha, fala. Isso é problema meu, qual é o problema seu? Você quer uma coisa, seu pai quer outra. E olha pra mim quando eu falar, olha. O que é isso aqui? O que é isso aqui? Mas... Então você para de falar e o seu pai para de escutar. E aí dá nisso. O que tem nessa mochila? Mãe, eles dão choque nos loucos, eles vão dar choque na minha cabeça, eles vão não dar faz. Choque, mãe! Não cuide seus parentes sem comer, pode chegar à loucura. Um desgosto pode levar à loucura. Cássia Kiss. Otton Bastos. Droga, é o que você tomava lá fora. Rodrigo Santoro. Direção de Laís Bodansky. Mostra pra ele o sossega, Leão. Vencedor de 9 prêmios no Festival de Cinema de Brasília, incluindo o melhor ator, Rodrigo Santoro. Bicho de 7 cabeças.